Vamos então agora começar a meter os condutos a descongelar. A gente vai começar primeiro a meter água aqui nas panas. Que barulho das crianças estão brincando aí na rua. Na quinhota está ali com eles. Vamos começar a meter aqui primeiro umas pernas de galinha. Pernas de galinha não é conteúdo. Vamos então agora começar a meter os condutos a descongelar. A gente vai começar primeiro a meter água aqui nas panas. Que barulho das crianças estão brincando aí na rua. Na quinhota está ali com eles. Vamos começar a meter aqui primeiro umas pernas de galinha. Pernas de galinha não é conteúdo. Agora vamos meter outra coisa aqui a descongelar. Vamos ter que colocar primeiro a água ali naquela que dá verde, clarei. Vamos continuar a meter agora a água ali. Vamos colocar agora as nossas potas todas aqui a descongelar. Este soca é de frente. Este é mais raiz para abrir.
Thank you.
Vamos então agora começarmos os conduitos a descongelar. Vamos lá começar primeiro a meter água aqui nas panas. Os barulhos das crianças estão brincando aí na rua. Na pinhota está ali com eles. Vamos começar a meter aqui primeiro umas pernas de galinha. Pernas de galinha não é conteúdo. Agora vamos meter outra coisa aqui a descongelar. Vamos meter, colocar a primeira água ali naquela água da verde, clarei. Vamos continuar a meter agora a água ali. Vamos colocar agora então as nossas portas todas aqui a descongelar. Só que é de frente. Vou estar mais raiz para abrir. Oh, aqui já estamos um coelho, aqui a fritar, estamos aqui já a carne de vaca, já a preparar, aqui na rosteira de fogão, estamos aqui um conduitozinho de porco, aqui estamos fazendo uma carne para as amêijas, a carne alentejana, a carne para as amêijas, aqui nesta panela de baixo. Já temos uns inhames cozidos e aqui nesta de cima já temos umas moelas guisadas para pescarem.